estudaremos matemática e dentro dessa disciplina, hoje nós vamos estar aprendendo sobre divisão por 4. Vamos relembrar o que significa a divisão. Divisão é o ato ou efeito de dividir em partes iguais para todos. Se eu estou estudando sobre divisão por 4, o número 4 indica a quantidade de vezes em que vamos dividir. Vejam só. Quantos dedinhos eu tenho abertos? Isso, eu tenho 8 dedinhos. E na outra mão, quantos dedinhos estão abertos? Isso, 4. Então, eu montei a operação. 8 dividido por 4 é igual. Agora vamos calcular. 8 dividido por 4. Vamos pensar na tabuada de 4. Qual é o número que eu vou colocar que multiplicado por 4 vai dar 8? Vamos pensar. Isso, número 2. 2 vezes o número 4 é igual a 8. Agora, 8 menos 8. 201 ou 202, o nome de vocês e a disciplina do dia, matemática. Exercício número 1, resolva os problemas. Letra A, tenho 8 livros, emprestei a metade deles, a Carminha. Quantos livros emprestei a ela? Sentença matemática, cálculo e a resposta. Letra B, Vilma tem 18 pares de brincos e 3 cartelas. Quantos brincos ela colocará em cada cartela? Sentença matemática, cálculo e a resposta. Passando para a letra C, tenho 20 flores e quero colocar 4 em cada vaso. De quantos vasos preciso? Sentença matemática, cálculo e a resposta. Não esqueçam de dar pause no vídeo de vocês para que vocês possam fazer o exercício e logo logo a tia já retorna fazendo a correção. Passando para a correção do exercício do caderno. Número 1, resolva os problemas. Letra A, tenho 8 livros. Emprestei a metade deles à Carminha. Se eu estou falando de metade, deixa eu pensar, então a minha divisão será por 2. Quantos livros emprestei a ela? Sentença matemática, vou armar a minha operação. 8 dividido por 2 é igual. Agora vou passar para o cálculo. 8 dividido por 2. Na tabuada de 2, qual é o número que multiplicado por 2 vai dar 8? Vamos pensar, já sei, é o 4. 4 vezes 2, 8. 8 menos 8, 0. O resultado colocarei na sentença. Agora vou responder a pergunta do problema. Quantos
18 pares de brincos, né? Dividido por 3. Já fiz a minha sentença. Vou passar para o cálculo. 18 dividido por 3. Vamos pensar na tabuada de 3. Qual é o número que multiplicado por 3 vai dar 18? Vamos pensar. Isso, número 6. 6 vezes 3, 18. Separando, 8 menos 8, 0. 1 menos 1, 0. Vou colocar o resultado em minha sentença. E vou responder a pergunta. Quantos brincos ela colocará em cada cartela? Colocará 6 brincos em cada cartela. Passando para a letra C, tenho 20 flores e quero colocar 4 em cada vaso. De quantos vasos preciso? Vamos pensar. E vamos calcular. 20 dividido por 4. Agora vou passar para o cálculo. 20 dividido por 4. Na tabuada de 4, qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 20? Deixa eu pensar. Já sei. 5 vezes 4, 20. 0 menos 0, 0. 2 menos 2, 0. Resultado na minha sentença. De quantos vasos preciso? Preciso de 5 vasos. Passando para a página 146 do livro de matemática, exercício número 1. Complete os quadrinhos da divisão por 4. Então, vocês vão pensar, calcular e completar. Número 2. Continue distribuindo uma bola para cada criança, até que 18 bolas sejam distribuídas no total. Então, vocês vão pensar e vão desenhar fazendo a divisão corretamente. Quanto é a metade de 18? O resultado colocará dentro do quadradinho. Número 3, faça estas divisões. Então, vocês vão olhar e vão executar o cálculo. Não esqueçam de dar pause no vídeo de vocês para que vocês possam fazer os exercícios. E logo, logo a tia já retorna fazendo a correção. Passando para a correção da página 146. Exercício número 1. Complete os quadrinhos da divisão por 4. Então, vamos lá. Qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 4? Muito bem, é o número 1. Qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 8? Vamos pensar. Isso é o número 2. Qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 12? Vamos pensar. Isso é o número 3. Qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 16? Isso é o 4. Qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 20? Isso é o número 5. Qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 24? Vamos pensar. Isso é o número 6. Qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 28? Isso é o número 7. Qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 32? Isso é o 8.
Qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 36? Isso, 9. Qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 40? Isso é o número 10. Portanto, o resultado da divisão por 4 ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Passando para o número 2, continue distribuindo uma bola para cada criança até que 18 bolas sejam distribuídas no total. Então, o total de bolas são 18. E eu tenho duas crianças para fazer a divisão. Então, eu vou calcular 18 dividido por 2. Qual é o número que multiplicado por 2 vai dar 18? Vamos pensar, e isso é o 9. 9 vezes 2, 18. 8 menos 8, 0. 1 menos 1, 0. Então, cada criança irá receber 9 bolas, sendo que uma cada um já recebeu. Então, vou desenhar a quantidade de bolas até que complete 9, contando com essa que eles já receberam. Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. A mesma coisa iremos fazer com o menino. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Quanto é a metade de 18? 9. Passando para o número 3, faça estas divisões. Letra A, 4 dividido por 4. Vamos pensar. Isso, 1 vezes 4, 4. 4 menos 4, 0. Passando para a letra B, 36 dividido por 4. Qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 36? Isso é o 9. 9 vezes 4, 36. 6 menos 6, 0. 3 menos 3, 0. Passando para a letra C, 8 dividido por 4. Isso é o 2. 2 vezes 4, 8. 8 menos 8, 0. Passando para a letra D, qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 24? Vamos pensar. Isso é o número 6. 6 vezes 4, 24. 4 menos 4, 0. 2 menos 2, 0. Passando para a letra E, 16 dividido por 4. Qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 16? Isso, 4 vezes 4, 16. 6 menos 6, 0. 1 menos 1, 0. Letra F, 20 dividido por 4. Qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 20? Isso, 5 vezes 4, 20. 0 menos 0, 0. 2 menos 2, 0. Passando para a letra G, 28 dividido por 4. Qual é o número que multiplicado por 4 vai dar 28?
Vamos pensar. Isso é o 7. 7 vezes 4, 28. 8 menos 8, 0. 2 menos 2, 0. Letra H, 12 dividido por 4. Qual é o número que, multiplicado por 4, vai dar 12? E isso é o número 3. 3 vezes 4, 12. 2 menos 2, 0. 1 menos 1, 0. Passando para a página 147, número 4. Seu Joaquim vende frutas na feira do bairro. Ele vai organizar sua barraca. Ajude-o. Letra A. Os 32 cajus ficarão em 4 bandejas divididos igualmente. Quantos cajus ficarão em cada bandeja? Vocês vão calcular e vão responder. Letra B. Os 12 abacaxis ficarão em 4 cestos. Quantos abacaxis ficarão em cada cesto? Vocês vão calcular e vão responder. Passando para o número 5, seu Joaquim pagará ao seu fornecedor de tomates R$ 36,00 em 4 vezes. Quanto pagará em cada parcela? Vocês vão pensar, calcular e vão responder. Não esqueçam de dar pause no vídeo de vocês para que vocês possam fazer os exercícios e logo, logo a tia já retorna fazendo a correção. Passando para a correção do número 4. Seu Joaquim vende frutas na feira do bairro. Ele vai organizar sua barraca. Ajude-o. Letra A. Os 32 cajus ficarão em 4 bandejas, divididos igualmente. Quantos cajus ficarão em cada bandeja? Vamos calcular. 32 dividido por 4. Qual é o número que, multiplicado por 4, vai dar 32? E isso é 8. 8 vezes 4, 32. 2 menos 2, 0. 3 menos 3, 0. Quantos cajus ficarão em cada bandeja? Ficarão 8 cajus. Letra B. Os 12 abacaxis ficarão em 4 cestos. Quantos abacaxis ficarão em cada cesto? Vamos calcular. 12 dividido por 4. Qual é o número que, multiplicado por 4, vai dar 12? E isso é o 3. 3 vezes 4, 12. 2 menos 2, 0. 1 menos 1, 0. Resultado, 3. Ficarão 3 abacaxis. Passando para o número 5, seu Joaquim pagará ao seu fornecedor de tomates R$ 36,00 em 4 vezes. Quanto pagará em cada parcela? Vamos pensar e vamos calcular. 36 dividido por 4. Qual é o número que, multiplicado por 4, vai dar 36? E isso é o 9. 9 vezes 4, 36. 6 menos 6, 0. 3 menos 3, 0. Pagará 9 reais em cada parcela. E assim a gente encerra nossa linha de matemática por hoje.